Vamos colocar aí a primeira tela, jejum forçado. Fala um pouquinho sobre isso, gente. É desumano forçar uma mulher a ficar em jejum durante o trabalho de parto, porque é um momento onde a mulher gasta muita energia. Olha. Né? O trabalho de parto ele pode durar de 8 a 12 horas no primeiro filho, e como que a gente quer que uma mulher fique ativa durante o trabalho de parto, participe, se ela está sem comer, com restrição de mobilidade, né? Quer dizer, se ela é obrigada a ficar deitada sem comer. Isso é muito desgastante, torna o parto muito doloroso e muito sofrido. Então, por isso, muitas vezes as mulheres optam... Não precisaria de nenhum jejum? A maioria dos casos, a gente pode deixar uma dieta mais leve, com líquidos, okay, né? E é importante, inclusive, essa reposição de fluidos, sim, porque a paciente transpira, ela está numa atividade metabólica alta, mas então poderia desidratar. Água. Em determinados serviços. E no passado fazia-se isso, porque imaginava-se qualquer trabalho de parto pudesse se transformar numa cesárea e aí precisaria do jejum. Aí você pergunta, mas e hoje? Isso não pode acontecer? Sim, pode acontecer de ter uma necessidade de uma cesariana de urgência. Mas a gente já sabe que não é necessário um jejum completo. E quando precisar, se a paciente tiver ingerido esses líquidos, ela vai estar provavelmente de uma forma segura. Tem um outro também que eu achei interessante. Isolar a mulher, gente, não permitir acompanhante. Isso é muito cruel, ah, né? Isso eu vou deixar pra Daphne. Que é absurdo. Que existe uma lei... Conta um pouquinho pra gente, Daphne. Existe uma lei que ela é federal, a lei do acompanhante, que é de 2005. E até muito pouco tempo atrás acontecia realmente a mulher não ter direito ao acompanhante de livre escolha dela. Isso faz com que o parto seja mais doloroso, mais sofrido. Ela fica insegura. A mulher fica insegura, apavorada. E isso atrapalha o andamento do trabalho de parto. Então, garantir que a mulher tenha ao lado dela quem ela escolheu no momento, sim, do parto, traz segurança, traz conforto, um relaxamento físico, emocional e faz com que o trabalho de parto flua com muito mais facilidade, seja mais rápido, mais agradável e que a mulher tenha uma lembrança muito positiva do nascimento do filho dela. Gente, a gente está falando sobre agressões obstétricas aqui e ali na hora do parto. Olha isso aqui, restringir a gestante ao leito para que não se movimente. Isso aumenta em muito a dor. Muito, aumenta a dor, aumenta o pedido por anestesia, por cesariana, o que às vezes poderia ser revertido se a mulher tivesse liberdade de se movimentar durante o trabalho de parto, ficar numa posição mais vertical, ter o acompanhante do lado, ingerir líquidos. E ainda tem um detalhe com relação a essa questão da posição. Sim. A paciente que fica deitada com a barriga para cima, ela ainda pode comprometer a circulação para o feto. Olha, né? E aí, às vezes, o bebê até nascer numa condição pior. Então, hoje a gente sabe que as posições mais verticalizadas, né, Daphne, que é a posição de cócoras, a posição de pé, ou até mesmo a posição que a paciente realmente se sente mais confortável. Sim, tem que ser respeitada. É o ideal, sim. Aqui, essa daqui, eu não acredito que ainda existe no século XXI. Amarrar a mulher à cama? Ainda existe isso? Pois é, gente. Eu até comentei ali nos bastidores que isso eu nunca vi. Realmente, amarrar a cama... Eu nunca vi isso acontecer, aqui, não. Aqui, né? No anterior, né? Você já ouviu, sei, o caso? Não, o que a gente às vezes vê é que a mulher deitada na posição ginecológica, aquele estribo, sim, de colocar, sim, a perna, sim, às vezes alguns profissionais amarram a perna da mulher ali para ela não se mexer no, ai, momento do parto. Que aflição. Mas vai tudo, vai contra tudo que a Organização Mundial de Saúde recomenda, entendi, né? Que é a mulher ter livre escolha da posição de parto. Porque se a gente soltar uma mulher em trabalho de parto sozinha, em qualquer lugar, ela não vai deitar e vai colocar a perna para cima pro neném dela nascer, não. Pelo contrário. É verdade, ela vai agachar. Ela vai agachar. Então a gente vai contra o natural de botar uma mulher deitada, sem comer, com a perna para cima e sozinha com medo. Isso é violência. Utilizar meios farmacológicos sem autorização. O que seria isso, doutora? É, usar determinado medicamento... Tipo, para estimular, para incentivar para o parto acontecer mais rápido? Ou para tirar a dor também seria, se ela não qualquer, quiser? Qualquer medicação, eu não necessariamente o querer. Depende, a gente trabalha em serviço público. Às vezes, nós trabalhamos com pacientes psiquiátricas ou que vieram mal preparadas. É claro que a gente sempre tem que priorizar, sim, a segurança da mãe e do bebê. Sim. Eventualmente, acontece... De paciente não ter essa percepção, mas muito eventualmente hoje as pessoas são esclarecidas. Então, é comunicar a paciente, olha,
está acontecendo isso, você tem um risco maior de infecção, nós vamos administrar um determinado medicamento, nós vamos precisar colocar um soro para facilitar o seu trabalho de parto, porque sua bolsa rompeu há muito tempo e você não está entrando em trabalho de parto espontaneamente, enfim. N situações, mas é o diálogo, a conversa. Entendi. E uma boa relação médico-paciente. Entendi. Tem essa daqui, fala, vê se é pronuncia assim mesmo, episiotomia? Isso. Episiotomia rotineira, que é ali o corte entre a vagina e o ânus para facilitar a passagem do bebê em todos os partos. E inclusive existe um obstetra muito famoso, o Dr. Deli, que ele preconizava que todos os partos deveriam ter episiotomia para facilitar, para que o bebê nascesse mais rapidamente, em segurança. E isso foi, inclusive, o que eu aprendi na minha formação na residência médica, independente de ser necessário ou não. Mas sim, aí começaram a aparecer os estudos e mostraram que não fazia diferença você fazer um parto com episiotomia, quando comparava vários partos, ou usava episiotomia só realmente em determinadas situações, quando fossem necessárias. Sim. E ainda por cima, a episiotomia aumenta a dor pós-operatória, atrapalha a vida sexual da mulher depois, pode trazer uma cicatriz. Vai ter que fazer períneo, normalmente? Não necessariamente. Às vezes, o períneo é uma coisa muito mais complexa. Sim. Gestação e lacerações também podem predispor. Entendi. Mas enfim, não protege, não tem uma relação muito fechada com isso. E então hoje o que se tem, baseado nas boas práticas, é a episiotomia, ela deve ser realizada quando necessária. Entendi. E não de forma rotineira, ou seja, não é para todas. Entendi. As mulheres. E aí volta novamente a comunicação, Carol. Olha, por esse motivo vai ser necessário fazer um corte. Entendi. A gente vai dar anestesia, né? Assim, fazer com que aquela mulher, aquela gestante, aquela família e o bebê sintam-se respeitados. Entendi. Tem um outro. Vê se é assim que pronuncia essa manobra. Manobra de Christeller. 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 Quando a barriga, ela é empurrada. Isso ainda existe? Às vezes a gente vê na questão e fala, nosso Deus, não é possível. Isso existe, mas isso é um absurdo. Existe. E a posição deitada, aquela posição de colher o exame ginecológico, ela dificulta a saída do bebê, então ela aumenta a necessidade, que na verdade não existe, de fazer essa manobra. Então a mulher está deitada com a sim, perna para cima, o neném está com dificuldade de sair. A muitas vezes a cardíaca começa a cair por causa da posição. Da posição sim, que não favorece a oxigenação do bebê. Então muitas vezes, sem aviso, a mulher é submetida ao corte na vagina, vem um outro profissional, empurra a barriga dela para o neném nascer. Episiotomia ainda é o Christeller. Junto. Agora uma coisa que eu acho que vale muito a pena que a posição vertical eliminaria praticamente essa necessidade. Uma coisa que vale muito a pena mencionar aqui é que em algumas situações é necessário o parto instrumentado. Ah. E existe mito aí, o fórceps é proibido, hoje tem o vácuo extrator. Não é assim, Carol. Esses instrumentos, eles não são usados para todo mundo e rotineiramente, mas são muito importantes na assistência obstétrica, porque em determinadas situações, no período expulsivo, sim, vai realmente demandar uma instrumentação para... Porque o bebê está em sofrimento, ou porque sim, uma mãe é cardiopata e não pode fazer grande esforço. Então, neste momento, o parto instrumentado, ele é um excelente instrumento. Mas aí é aquela coisa também, comunicar a mulher. Entendi. Né? Não deixar que a mulher grite ou converse. Tem que gritar? Rola um grito aí? Não acontece? Tem que gritar, mas algumas... gritar, às vezes, faz parte do processo. Às vezes, algumas mulheres precisam se expressar. Né? Então, assim, nesse momento de fazer força, é um momento que é muito intenso emocionalmente, já fisicamente. Já pegou muita mulher também gritando, doutora? Uau! E não atrapalha o parto. É muito, né, interessante. Então, assim, o que acontece é que às vezes a gente pode tentar deixar o ambiente mais favorável. Então, fazê-la respirar, ter mais calma, porque agita muito a equipe. Ela mesma também pode se sentir agitada com os gritos. Entendi. Mas se a gente acalmar, e as doulas são fantásticas para isso, a gente consegue manter a serenidade. E é muito interessante que algumas às vezes até xingam. E logo que acontece o parto, desculpa, como eu pude dizer isso? Me perdoa, e realmente muda todo o contexto. Entendi. Tem outra pra gente fechar com relação a essas agressões aí obstétricas, essa violência obstétrica, agressão e humilhação. O que que vocês veem até como doula
que acontece, gente? Porque até restringir esse direito da mulher de se expressar no momento do parto, às vezes ela está gritando, ela está vocalizando, porque ela está meio desesperada, ela está meio com medo, e isso não é um problema, isso não atrapalha o parto, né? Sim. Acho que é importante que o profissional que está ali com a mulher, ele tem que entender o momento dela. Se colocar no lugar dela. Então, ajudá-la a ficar um pouco mais tranquila, mas não brigar porque ela está gritando. Entendi. Aquela frase, na hora de fazer não doeu, e agora você está gritando por quê? Isso é humilhação, isso não ajuda em nada, isso atrapalha. E a mulher fica mais desesperada, tem mais dificuldade, ela se sente diminuída, assim, eu não estou ajudando, eu estou atrapalhando. Falar, por exemplo, que não adianta gritar, faz força, porque senão você vai matar o seu bebê. Isso acontece. Nossa, isso é filme de terror, né, gente? É, o suporte contínuo, que é a presença, né, de enfermeiro obstétrico, de doula, do próprio acompanhante, isso por si só já tranquiliza um pouco a paciente, entendi, porque ela se sente mais segura. Okay. Esses profissionais ou o próprio acompanhante vão ali abraçar a paciente, muitas vezes vão mostrar, olha, tá indo, tudo bem, é assim mesmo, o seu caso não tá diferente. Entendi. Porque o medo e é a angústia... Verdade, claro. Ele, é novo, né? Exatamente. Tanto é que, às vezes, as pacientes, quando repetem assim, entram no segundo parto, já entram mais tranquilas, entendi, etc. Nós temos alguns depoimentos, vamos ouvir que pessoas que viveram, infelizmente, esse tipo de violência, então aí a gente vai compartilhar aqui depois, vamos lá. Meu nome é Deisiane, eu tenho 33 anos, sou mãe do Eric de 1 ano e 9 meses, e eu tive uma gravidez tranquila, eu fiz o pré-natal, fiz tudo direitinho. Fui ganhar o Eric num domingo, né? Cheguei, o plantonista me atendeu, era um hospital particular. O médico que me atendeu, o plantonista, ele falou assim, olha, você tá com 4 centímetros de dilatação, a gente pode fazer alguma coisa em questão, né? A gente pode fazer um deslocamento de placenta e ver se aumenta mais 1 centímetro, né? 5 centímetros para poder fazer a internação. Aí assim eu fiz, ele fez esse procedimento, aí eu fiquei andando 1 hora e meia do lado de fora do hospital, né, para que ocorresse a dilatação. Ocorreu, eles me internaram. E aí começou uma parte muito sofrida da minha vida, porque eu fui internada a 0 horas e 40 minutos, a minha bolsa não havia rompido ainda, né, e os médicos não se deram conta disso. Eu fiquei lá fazendo força para a criança nascer, pra, por causa das contrações, né, para poder ocorrer aumentar a dilatação, e não ocorria. Eu já estava extremamente sem força nenhuma, né, e aconteceu que ela pegou e para mim ter força, eu comecei a travar o maxilar, né, para a criança poder sair. O Eric era muito grande, então ele já estava, igual eu falei, ele estava em sofrimento. Aí eu fiz a primeira força que ela mandou, a outra médica empurrando, né, e fazendo força, e a cabecinha dele ficou agarrada. E com isso, ela me deu uns 2 piques, porque eu vi, inclusive eu escutei a outra médica falando que não era para ela ficar cortando para dentro, era cortar para fora. Então, tipo assim, ela já tinha me cortado e tava me cortando errado ainda, né? Para poder abrir espaço para a criança poder sair, porque ele tava agarrado. Fiz a força, eu lembro que eu gritei, a médica ainda fala, não grita. Tô falando comigo, não gritar. E eu falei, é complicado, né? Você tá sem força. Eu tava, sinceramente, travando o maxilar para criar força para a criança poder sair. Aí ela conseguiu puxar o Eric, mas no puxar dela, a clavículazinha dele trincou. O fato da gente estar lá e eles serem médicos, isso não difere em nada. O tratamento com o paciente, ele faz toda a diferença. Eu fiquei nervosa, eu fiquei ansiosa e triste, porque você faz tudo para você ter uma gravidez saudável, tranquila, para chegar no final, quando o seu filho vai nascer, quando ele vai vir ao mundo, né, você descobre que ele entrou em sofrimento não por causa de você ou por alguma coisa que você fez, mas por imprudência de algum médico. É forte, né? Ali teve manobra,
não pode gritar, foi estimulado com 4 centímetros, muito pouco, não é? Não necessariamente só a dilatação, depende também do padrão de contrações. Enfim, é muito difícil julgar um profissional num contexto que eu não estou vendo, mas a experiência dela realmente foi lamentável. E o fato da clavícula ter, da criança ter... Ela falou que o bebê foi muito grande, eventualmente pode acontecer e não costuma ter danos muito importantes não, mas eu acho que ela não se sentiu acolhida pela equipe, a relação médico-paciente não foi bacana. Então, esse contexto todo a gente deve realmente evitar. Por isso que é bom filmar, gente. Tem que estar com o marido. Filma tudo, que se tiver problema, é mais fácil até para você comprovar depois, não é verdade, doutora? É um pouco complicado isso, sabe, Carol? Porque eu já vi marido filmar e colocar no Isso é Bizarro, tem um site de vídeo. Assim, eu acho que tem que ter um pouco de cuidado. Coisa séria. Eu acho que mais do que isso é, primeiro, buscar equipes, principalmente, porque hoje realmente é muito difícil o profissional prestar uma assistência de qualidade sozinho. Imagina, se eu for obstetra, 24 horas por dia, 7 dias por semana, eu poderei ser requisitado. Mas se eu tiver uma equipe, essa equipe apoia, abraça, uma equipe multiprofissional, que tenha doula, psicólogo, nutricionista, educador físico, enfermeiro, obstetra, pediatra, porque aí a paciente vai se sentir abraçada como um todo. O ideal é as mulheres terem chance de viverem bons partos e não precisar de filmar um parto para se defender de uma possível violência, né? Sem a gente traumas, né? Inverter isso, né? Que o parto seja bom, seja respeitoso para todas as mulheres, porque toda mulher continuar tem de curtindo, e nem levar um revólver, né? Uma pistola. Misericórdia. Eu acho que essa não é a solução mesmo. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e, se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.